tá mais um. E aí, rapaziada, hoje a gente tá mais um vídeo aqui de batalha. Aí a gente pegou essa arma nova aqui, abaixou. Vamos jogar agora, né? Meus amigos, só espera aí. Pra quem quiser saber mais desse jogo aqui, vai na descrição que tá o nome dele, tudo. Pra quem não me conhece, eu chamo Gabriel. E vamos começar a partida. Aí, rapaziada, começou a partida. Aí, ó. Pra quem gostar, como é que eu... Se eu sou bom no jogo, comenta. Fala, Gabriel é bom no jogo. Mas eu sou bom mesmo. É mais fácil morrer assim. Então, treco atrapalhando eu atirar aqui, ó. Olha lá, matei e morri, gente. Vocês viram, né? Aí, voltar mais uma vez. Ó. Aí, ó, gente. Subi aqui. Quem brotar vai tomar na cara. Ó, curei. Ô, gente, eu vou gravar um vídeo de Free Fire com o meu amigo. Ele chama Júlio. Daqui a pouco ele tá baixando o Free Fire pra me chamar ele pra gente jogar. Oi. Celular dele. Aí, gente. Ó, tô vivo ainda. Porque eu só tenho mais uma vida de cura. Uma só. Uma, gente. Pensa o que, que é uma. Uma é nada. Uma é só uma, mas não é nada. Pra mim tem que significar de nada. Aí, matei. Esses caras são lixo, gente. Ó. Esses caras não sabem jogar. Eu tô falando sério. Eles não sabem jogar. Sério. Sério, amor. Viu? Isso não é sorte, não é sorte, não. Tem que ter pena deles. Eles matam também. Aí, gente, voltei com o vídeo. A internet tá fraca, né? Aí, ó. Caí, gente. Morri. Os caras tão andando em três. Tudo em três agora. Vou ter que subir lá pra matar esses caras. Não tô fazendo isso não. Tem gente aqui. Não sabia que tinha ninguém aqui. Não sabia que tinha ninguém aqui. Deixa eu ver com esse time. Como, gente? Não tem jeito o cara me matar assim. Eu deixei ele com zero de vida, ele vai me matar. Aí, de pistolinha. Pensou? Mata esses caras de pistola. Vê que dá pra matar esse sobrinho. Olha lá, gente. Estamos ganhando ainda, né? 500 a 443. Aí. Meu amigo vai entrar aí no jogo. Fala aí, Júlio. Aí, fala pra eles aí que nós vamos jogar Free Fire daqui a pouco. Vamos postar um... A gente vai postar um vídeo aí jogando Free Fire, né, galera? Aí, como vocês viram, nosso time ganhou mais uma vez. Aí, falou. Quem quiser saber mais sobre o vídeo, vai lá no... lá na descrição e ver o vídeo todo. Pode ser, deixa seu like.